Ainda não são nem 8 horas da manhã e o Murilo já está no batente. Ele chega cedo ao trabalho e não se recusa a fazer nada que peçam. Me sinto muito bem, muito valorizado, me sinto assim, com vontade de continuar fazendo, de mostrar que eu posso, de mostrar para todo mundo e para as pessoas que hoje o cadeirante pode fazer. Eu quero continuar mostrando meu trabalho a cada dia que passa. O fato do Murilo ser cadeirante só fez diferença na hora da empresa onde ele trabalha manter a reserva de vagas para pessoas com deficiência. O mais recente contratado é o Davidson. Foi o primeiro dia de trabalho do jovem que tem problemas auditivos. Segundo o IBGE, em todo o Maranhão, são aproximadamente 1 milhão e 600 mil pessoas com algum tipo de deficiência. Em São Luís, são cerca de 250 mil, o que corresponde a 24,9% da população. Mas nem todas possuem a mesma sorte que o Davidson teve. O atual quadro pode mudar quando entrar em ação um termo de cooperação técnica a ser assinado entre a Defensoria Pública e a Secretaria de Estado do Trabalho e Economia Solidária. A necessidade, tá certo, de ter uma interlocução entre as pessoas com deficiência e as empresas para a garantia de um trabalho a essas pessoas. A lei de cotas determina que as empresas com 100 ou mais funcionários devem destinar de 2 a 5% das vagas para pessoas com deficiência. Além das vagas, a empresa precisa se adequar à realidade dos funcionários com deficiência. É da própria empresa, nós temos essa preocupação. E além disso, essas pessoas, por serem pessoas especiais, elas desenvolvem uma atividade como qualquer outra pessoa normal. Tem uma função social das empresas, tá? Além de cumprir a cota, né, que é de 2 a 5%, também proporcionar, né, acessibilidade plena nos locais de trabalho, tá certo? A essas pessoas. Para que os funcionários que possuem algum tipo de deficiência não se sintam isolados, os outros funcionários passam por um treinamento. A Claudiane tem conhecimento de Libras. Eu vou pedir para que ela faça uma pergunta para o Davidson. Pergunta para ele se ele se sente satisfeito, se ele está se sentindo bem aqui na empresa. Ele falou que esse é o primeiro emprego dele e ele está se sentindo muito satisfeito, está gostando muito de estar aqui. Respeitando as limitações destas pessoas, elas podem render melhor e ficar felizes com o que fazem. Graças a Deus eu estou podendo batalhar e vencer as batalhas do dia a dia.